Thiago Ideol, Andrés Mar, Flávio Vitor, da Bela Rio. Categoria junto, faixa roxa, Pedro L. Aqui na hora de som. Jânio Menezes, da Dojo. Rodrigo Campos, da Aliança, aqui na área de luta. Categoria adulto, marrom, médio. Douglas Fonseca, da Bela Rima. Marcelo Santos, da Nova União. Aparecendo na área de luta. O atleta que estiver passeando na área de luta, o coordenador está autorizado a mandar de novo, viu? O coordenador está autorizado a desclassificar o atleta que estiver na área passeando, avisado. O vencedor.